Saiu um resumão que eu fiz de algumas viagens. Depois do vídeo, a gente pode conversar. Quem tiver dúvida, né, quiser perguntar alguma coisa de algum país, de algum estado que eu já estive, né? O Amazonas também marcou muito os ribeirinhos e os índios lá, né? Também foi uma experiência maravilhosa que eu tive. Passei 7 dias lá no meio da floresta. Gente, que delícia, gente. Passei, tô dormindo naquele barco junto com os mosquitos. Foi... Eu achei que lá, grande que o Amazonas era um clima ameno, né? Não tinha noção, nunca tinha ido lá. Gente, olha, eu jogava uma garrafa de água na minha cabeça a cada hora. Um calor e uma mosquitada. Mas olha, eu deitava, mesmo com os mosquitos, eu ia pro teto do teto, não sei nem como é que chama aquele que fica em cima do barco. Cobertura, É o quê? Flybeach? Chama minha mãe morou em barco durante muitos anos, gente. Por isso que ela não conhece essas coisas. Depois eu pensei que minha mãe quiser contar a experiência dela, morou em barco durante 7 anos, mais ou menos. E aí eu subia para o topo do barco, assim, ficava deitada, aquele céu de estrela que eu nunca vi em lugar nenhum, só lá, né? Pesquei piranha, saí de noite para caçar jacaré, foi uma experiência muito legal.
Bom, isso aí, né? Esse é o trabalho que eu tenho desenvolvido e é um privilégio poder compartilhar com vocês, né? Aquilo que eu tenho vivido como estilo de vida, como projeto de vida. É isso que me motiva, né? A continuar, né, fazendo. Você vê ali o sorriso dos Dalits, né? No final do índio, isso aí, gente, ó, não tem preço, não. É uma coisa que a cada país que eu vou, eu falo assim: será que eu vou voltar para casa? E é engraçado que minha mãe, sempre que eu vou viajar, ela fala assim: você volta? E realmente, isso me motiva, né? É uma coisa que eu indico para todo mundo, mesmo que seja uma vez. Mesmo que você não viva da forma como eu vivo, porque nem todo mundo vai. Eu sei que nem todo mundo vai viver dessa maneira, né? De viajar tantas vezes por ano. Mas se você puder ir só uma vez. Não só mas mudar a realidade de alguém, você vai mudar a sua vida para sempre. Porque a cada vez que eu vou para um lugar desse, eu volto completamente diferente da forma como eu fui. Um abraço, um sorriso, né? Um carinho de uma criança dessa, né? De um idoso, de um adulto, quando chega e te recebe, fala assim: a pergunta que eles fazem para mim é: você vai voltar? É a pergunta que eles fazem. Não só fora do Brasil, mas no Brasil, quando eu faço esses projetos aqui, a pergunta é: você vai voltar? Eu falo assim: olha, eu vou voltar. Talvez eu não volte agora, mas eu vou voltar daqui a um ano, daqui a 2 anos. E isso é o que eu escolhi fazer da minha vida para sempre. Eu não consigo viver sem isso. Isso é minha motivação, isso é o meu melhor romance. Sabe quando você é tão envolvido? Isso é o que eu escolhi fazer, é o que me alegra, é o que me sustenta, é o que me preenche e que tenha servido para motivar você a querer fazer um pouco de diferença, né? Aonde você vive, na sua casa, no seu trabalho, numa comunidade aqui perto, no seu próprio bairro, talvez um pouco distante, talvez você queira comigo fazer essa loucura toda. Você será muito bem-vindo, isso aí é para os loucos, né? Porque isso não é uma vida normal, é uma vida louca. O que eu faço hoje, gente, eu digo isso diante de Deus, o que eu recebo hoje como profissional médica, que eu trabalho, 80% é tudo voltado para isso, porque eu recebo doação, né? Até para ser uma conta ali no final, eu recebo doação. Mas 80% das despesas são minhas, né? E é um projeto gratuito. Então, todo mundo que trabalha nesse projeto, na verdade, não recebe, né? A não ser, tem algumas pessoas que recebem, que são as pessoas que ficam. Porque todo projeto que a gente implanta, a gente deixa um responsável no local. Então, para poder supervisionar, para poder cuidar também das doações que a gente recebe, né? Para não ficar bagunçado, porque senão a gente recebe um monte de doação que a gente não sabe o que fazer exatamente. Então, sempre fica uma pessoa numa base local para poder cuidar daquela população enquanto a gente não volta. A gente tem uma equipe que sempre está se mobilizando e uma equipe que fica no local, né? Porque senão também não tem sentido se o trabalho não tiver continuidade. Mas todos esses lugares têm a base montada. Então, se você quiser ir, você nem precisa se preocupar com o hotel, porque todos esses países, né, a gente já tem nossa base montada. Então, e a pessoa que fica lá no local, ela recebe dessa missão, que chama Missão Desafio, um salário fixo para viver com a família. A gente tem várias famílias, né? Tem uma família de amigos que vieram toda ali do Brasil e hoje moram na África, moram nessas aldeias. Foi a minha amiga, né? O esposo e o filhinho agora está com 1 aninho. Né? Então, é uma escolha de vida. Ela foi lá com todo mundo para viver lá. Então, a gente, através desse projeto, através de doações, a gente sustenta essa família que cuida dessa menina enfermeira até. E ela me liga quase todo dia. Ela fala assim: tá, estou com uma criança assim, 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 e aí o que que eu faço? E eu dou orientação por telefone, então eu dou orientação por telefone ali, dou no Mali, dou no Nepal, né? Todo dia meu telefone toca 50 vezes por dia, falo assim: ó, a gente está com uma criança aqui no Haiti, com isso, o que a gente faz? Porque são as nossas bases que ficam implantadas. Normalmente os médicos, eles não conseguem ficar implantados no local só, e por isso que a gente precisa da assistência. Então, se você também quiser ir para ficar numa base, você também é convidado, né? Mas aí você precisa realmente, né, ter muita direção. Então é isso, gente. Eu quero agradecer. Muito obrigada pela oportunidade de compartilhar isso com vocês.